Falou, rapaziada. Pá, botar o áudio. É, perfeição. Ver como é que tá a livezinha aí. Favilinha. Dá um salve pra rapaziada. Para testar aí. Alô, alô, alô. Alô. Alô, alô, alô. Tá bom, mano. We need to locate a bomb. Insertion in 10 seconds. Drone has located a bomb. West, tem uma Valkyrie do 5 seconds before insertion. Tem mais, hein? Aperta a cena ali. Proceed to bomb's location and defuse it. Scanning for devices and traps. Rapaziada, vou deixar o defuse aqui perto do rapel porque eu vou entrar aí embaixo. Marcando. Olha, Aeronax é bom, ninguém drona, né? Mostra dronando. Pegou o arma? Tem choque aí nas paredes? Ele já pegou o Moz, eu acho. Moz. O defuser has been recovered. Desgraça, não consigo ver, mano.
Não consigo ver o maluco, mano. Tinha Valk lá no bomb, mano. O Amai tava embaixo, hein, nesse foco. Pô, tinha mira no bagulho, velho. Esse cara não dá calma. Apertura de Pixar. Tomou um jab na escada aí, mano. Boa, rapaziada. E meu time comeu todo mundo. Ai, me fodi, mano. E pra que é de bug, mano? Ai, cara, puxando mó técnico todos os rounds agora. Beleza, vai. Vem aqui. Posso aumentar um pouco minha voz, né? Captura de voz aqui. Aí, mano, acho que tá bom, né? Captura de voz aqui. 5 seconds before insertion. Be advised, your drone has located a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have located a bomb. Cozinha, viu, Chunão? Quebra porra. Swapping mags. Jäger no ping. Nossa senhora. Jäger no ping ali. Ah, oh, mano, tá lagando, cara. Pegou Jäger, pegou Jäger? Peguei, peguei. Boa, boa. Baixa, baixa, baixa. Vou fechar o navegador, né, mano? Aqui tem um cara de 12 aqui, mano. Matou, matou? Uhum. Peguei vigil. Vem cá plantar. Tô indo. Porta que desce pra adega. Loading dart. É só segurar que o tempo é nosso.
Nossa. Boa, caralho. Tá bom, né? Vou reclamar? Jamais. Que coisa que os caras pegam? Bombe. Ganha tudo bombe. Vantagem é foda. Tá bom, time, tá bom, passando o carro. Agora passou o carro. Need to use your drone to locate a bomb. Bora lá, bora lá. Eu discordo. Não, não concordo. É aviação? 10 seconds to insertion. É o primeiro que eles pegaram, mano. 5 seconds to insertion. Ué. Be advised, your drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Scanning for devices and traps. You located a bomb. Peguei mouse. Ele é foda, velho. Dominaram tudo. Fora. Eu queria aqui no ping. Perfeito, mano. Preciso de mais nada, mano. Curtindo jogar de vídeo. Esse quer ganhar, hein? Caraca. Ele tá no foco, irmão. Be advised, a bomb location has been compromised. Wall secured! Electroclaw active! 10 seconds remain. Op 4 located a bomb, protect it. Down to 5 seconds. Located a bomb. Get ready to engage.
Eu acho que tem cara, mas... Foi ali, mano. Prova. Escada vermelha acima. Não, foi mal, foi mal, foi mal. Pareceu um vaso, bro. Dois em duelo, mano, corredor. É por causa de costas eles do Gil subir vermelho. Tinha mais aí. Bloqueado aí, meu. Op 4, last operator standing. Vai botando Hengdong IG. Tem KL? Porra, que susto da caralho, mano. Ele foi pego. Lo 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 lo. Lo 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 rankedinha nham nham nham. Yeah.
Meteiro louco. Ah, a foto da criança. Fotinha do Xbox 360. Sou led by Didan. Foto de otaku. Computador padrão. Dá pra ler. Ai, que bosta. O jogo tá meio baixo. Alô, tá um pouquinho só minha voz. Um pouquinho. Perfeição. O LED vai dida. Eu diminui o volume. Até pra... Ah, não. Fechou de pau na porra. O cara tá pedindo, né? O cara tá pedindo. Nossa, o que é isso, cara? Jacal. O cara tá pedindo. Oh, pega o Jacal aí, mano. Vou falar não. Não vou falar não. Não vou falar não. Jamais que eu nego um pedido desse. Jamais. É da minha índole, né, mano? Recusar um personagem tão maneirinho. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Não, mano. You located a bomb. Não, mano. Ah, não, mano. Quero morrer. Principal. Ah, não, velho. Vou tomar cacete assim, velho. Pô. Mas... Beleza, cara. Vamos time, vamos time. O Hacker Man. Ó, o cara ali, mano. Ó, tipo. Dá strafe, pega informação, ignora informação. Essa é a play. Agora os caras estão fodidos. Em cima do Kev. Olha esse mapa, mano. Eu tô em choque, mano. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been secured. Boa. Para de destruir a câmera lá. One friendly operator remaining. Ruim. Ah, porra. All friendlies have been eliminated. Pedrada. Foi HS, será? Ah, não vai mostrar.
Pedrada. Cacau de novo, mano. Será a cagada. We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Ai, mano, drone has located a bomb. Foda, vai moleza esse mapa não. Porra, mano, sem FPS. You must recover the diffuser. Tá morrendo, pai. Tá ótimo. Ai meu Deus do céu, velho! Olha a pedrada que eu tomo, mano! Ah, porra, tô sendo solado, mano! Nossa, velho! Não é nem tempo, tempo, mano! Eu tô louco, eu tenho que ter louco, não tem jeito, eu vou ter que... Leco. Eu tomei esse dia aqui, né? Esse dia. We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Os cara. Mano, eu vou ter que jogar. Pelo Zaga, mano. Pelo Zaga. 10 seconds to insertion. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location. Cara, tô defuso, mano.
friendly, last operator standing. Ele me viu? Já vou. Para que acabar, eu vou. Não tá gravando, Changa. Não tá ligado. Não tá gravando nada. Tá apontado pro computador, Liz. Eu já vou lá comer. Quero garantir os meus, mano. Mas isso daqui eu vou jantar. Pegar o meu vigilzão. Maneiro jogar de vigil, tô curtindo, mano. Volta e volta no. O que aconteceu, rapaziada? A webcam zoou aqui no OBS. Desconfigurou, tá ligado? Tá mó feiona, sem nada em volta. Não sei porquê, tá ligado? E eu não quero deixar o bagulho feião daquele jeito, vou ter que fazer de novo. Ah, louco, mano. Dá pra entender esse tipo de coisa, né? Pega uma frica, mano. Que horas, né? Lugar muito random. Located a bomb. Protect it. Scanning.
entrou, mano. Bomb diffuser has been successfully deployed. O quê? Que é isso? Que você tá fazendo aí? Como assim, mano? Mission failed. All friendlies have been neutralized. Alô? Esse crinkshot. Vou comer, rapaziada. Aí eu vou fechar lá. Aqui, mano.